Que o Roblox está dando muitos itens grátis, assim que nem você viu no título. Eu vou gravar vários vídeos ensinando para vocês como pegar cada um dos itens. E hoje vai ter um item que é o rosto animado do Minecraft. Então, já vai deixando muito, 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 muito like mesmo, tá? Que daí eu vou gravar mais vídeos conforme tiver bastante like. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito para a gente chegar nos 300 mil inscritos, que tá muito pertinho. Compartilha para os amigos e não esquece de ativar o sininho para vocês não perderem os próximos vídeos que eu vou postando daqui a pouco ou amanhã, enfim. Então bora lá! Só mais uma coisa rapidinha, depois desse vídeo, entrem aqui na descrição do vídeo mesmo e sigam minha conta no Roblox. O nome é Princess Carol UFC. Só quem me segue no Roblox consegue entrar no meu server pra jogar comigo e também eu faço sorteio de Robux grátis, tá? Então vamos chegar nos 40 mil seguidores lá, que tá bem perto. Então, gente, primeiro no Roblox vocês vão pesquisar por free, tá bom? Como eu acho que vocês já devem estar sabendo, né? E, gente, aqui está o rostinho do Minecraft. O nome é Macacão Furioso Vintage. Tá grátis, você pega. Olha só, o olho pisca, gente. É animado. Só porque eu falei agora não tá piscando, mas enfim, então peguem. E esse foi o item de hoje. Ele acabou de piscar, que vocês viram, né?